Olá! Desculpa tomar o seu tempo, mas você já conhece o livro Proibido das Simpatias? O verdadeiro manual que te ajudará a atrair emprego e dinheiro para sua carteira nas primeiras 24 horas que aplicar simpatias e métodos contidos no e-book. Corre no link da descrição, porque o e-book está praticamente de graça, por tempo limitado, podendo desaparecer a qualquer momento. Será mesmo que Gabi e Thierry vão voltar? O vidente Rodrigo Tudor, através das suas novas previsões, revelou tudo sobre o casal. E eu vou rodar o vídeo para vocês. Pode rodar. Eu conheço assim, né? Assim, de show, mas não a atendi. Mas logo, logo vai ter esse momento. Até porque ela tá em Los Angeles, né? Ela tá num outro momento. Né? Que legal. E pediram para te perguntar muito se Gabi e Thierry voltam. Eu sei que você tem amizade com eles, né? Ali, eu não sei... Eles são tão queridos, eles têm uma sintonia tão grande, né? Tanto a Gabi, que é mineira daqui também, quanto o Thierry, eles são, sabe, aqueles artistas assim, que são dispostos ao público, eles são queridos, é um casal lindo, eu fiquei com o maior dó quando terminou, mas fazer o quê, né? Como eu venho dizer para vocês, são decisões pessoais. Eu acho que aquele momento estava muito complicado. Agora é um momento muito positivo para a Gabi, para a música dela, ela vai estar estouradíssima. Thierry também vai subir lá na Globo, show, mas eu tô contando aqui pra você, lá na frente eu ainda acredito num reencontro, porque o amor deles, a gente que vivenciou, que viu, são lindos, é um casal lindo, mas isso aí só o tempo dirá. Pode ser até que seja um desejo pessoal meu esse reencontro deles, mas eu acho eles maravilhosos, né? Que legal. E a sua amiga Sabrina Sato, Rodrigo, como fica o futuro? Eu tinha previsto também que o carnaval seria dela, você lembra disso? Sim, lembro. Pois é, o carnaval foi dela, né? Com todas as outras maravilhosas, a Gabi, tanta gente linda que desfilou, né? Mas a Sabrina como é que eu vou te dizer? Seria a nova Hebe Camargo, né? Vamos colocar dessa maneira. A Sabrina ícone, caminhos absolutamente abertos, o que eu vi para ela, que eu dei até para um jornal que eu esqueci, que ela vai ser mãe novamente, e eu acho que a Globo puxou ela para a GNT, mas que a tendência dela é ter um programa em rede aberta. Ela vai ter, eu falei para ela, ela está para assumir um programa na Globo aberta, Globo Brasil. Que legal, que legal. Filhinho, eu acho que a Zoe é a televisão antiga essa, viu, Belguinha? Que a Zoe vai ter o irmãozinho dela lá. Ela, a dona Kika, que é a mamãe dela, são pessoas muito queridas. Que legal. E uma pessoa que eu nunca te perguntei, eu não sei se você conhece ela, como você conhece muitos famosos, e até saber do futuro dela, como fica, é o Léo Dias, famoso jornalista. Você conhece ou não? Eu já tive alguns contatos com ele em cobertura de evento. Eu me lembro que ele já me entrevistou, né? É uma pessoa boa. Ele tem luz, né? Ele é uma pessoa que tem luz, ele tem brilho, só que assim, ele tem que ter mais calma nas colocações dele, é igual o que eu venho falando nas minhas previsões, nem tudo pode ser falado, né? Particularidades de pessoas, igual houve uma polêmica entre eles e a Luciana de Mendes. Sim, eu vi ela chorando, né? Ele noticiou a notícia, mas eu acho que o Léo é um menino bom, mas ele compra muita briga que não é dele, né? Não vale a pena se expor pessoas para pessoas ficarem com ódio e trazer essa energia ruim para você. Isso nunca vale a pena. Mas é uma pessoa boa, eu pouquíssimo contato com ele, eu encontrei com ele acho que 2 vezes e tal, mas foi muito receptivo, foi uma pessoa muito legal comigo, né? Como todos, eu nunca tive problema nenhum com jornalistas, sempre muito queridos, mas eu acho que às vezes assim, ele não precisa falar tanto, porque às vezes ele atinge feridas, e quando você mexe em ferida, aí é problema. E ele vai continuar tendo uma relevância, um destaque? Vai sim, vai. Já tem o nome dele, é competente no que faz, mas eu acho só... Eu nunca o atendi, mas um conselho que eu daria para ele, nada precisa... nem tudo precisa ser falado. Ele tem muito inimigo, né? Então, ficar mais light, né? O pessoal quer entretenimento, quer fofoca. Mas eu acho que a fofoca ela perde um caminho quando ela vira deformações ou trazer, não que ele faça, tá gente, mas trazer informações muito particulares, a pessoa se sente invadida, né? Eu não gosto Eu não gostaria, eu sou discretíssimo, as pessoas não sabem nada da minha vida particular, sabe? Então acho que é assim que tem que ser, porque a gente não precisa ficar se expondo tanto, né? Mas tá o caminho dele, é uma pessoa do bem. Sim. Ô, Rodrigo, uma pessoa que você previu, fez previsões para ela e acabou acertando, foi também, né, a Ana Maria Braga, que você vinha dizendo os alertas sobre saúde e veio se confirmar. E o que você vê pro futuro dela aí? Ela vai se recuperar? Como toda pessoa que está se tratando aí, ela vai continuar lutando, né, nesses tratamentos dela que ela tem feito. Acho que ela deveria parar de fumar. Ai, ia ser tão bom, Ana, se ela largasse o cigarro. Nossa, ia ser muito bom. E eu vejo apenas essa questão que envolve o divórcio dela, problemas jurídicos, né? Problemas jurídicos, né? Mas eu não estou assim vendo nada de trágico para ela, não. É mais problemas jurídicos, essa coisa toda aí, parar de fumar, se cuidar mais desse aspecto. Quem sabe ela tira umas férias, eu acho que ela está muito cansada, né? Mas eu percebo que ela precisaria tirar um tempo para ela. Eu acho que essa seria um caminho para se cuidar e ver essa questão pulmonar. O cigarro só atrai ruim para a gente. Então é uma coisa que, mais uma vez, pela mão do homem, você fuma, você causa todo um problema. O mesmo acontece com pessoas que usam outras coisas, que bebem. Tudo isso são canais de espíritos obsessores. Você tem que ficar livre do quê? Da bebida, da droga, né? De tudo isso que é ruim, porque senão você atrai esses obsessores para você. Essa realmente ela é uma pessoa iluminada, só deveria parar de fumar, ligar pro mão, fica tudo bem. Luísa Sonza, Rodrigo, ela que tá em destaque aí, pediram muito para você falar da Luísa aí, se ela continua com essa carreira brilhante aí. Vê a foto dela aqui? Você canaliza a energia quando você vê a foto, Rodrigo? Isso. Nossa, você tá de parabéns, hein, Carlos? Por quê? Vou mostrar que ela vai ter, ó. Tem uns 300 aqui. Ó, ela continua muito bem. Tô olhando aqui a carinha dela. Eu não entendi o que você falou, Rodrigo. Do que tá muita gente? 300 mensagens só. Só 300. Nossa, tá uma repercussão enorme aqui. Nós já vamos responder vocês, tá, galera? Deixa, só tenha... Obrigado pelo carinho. Isso, só tem essa da Luísa e mais uma aí, a gente já vai responder as perguntas. Estou olhando aqui a Luísa, ela continua com sucesso, muito sucesso. Algumas questões a nível de amor que ela tem que resolver. Pela minha visão aqui, dá umas questões de amor aí que ela tem que resolver. E é isso, continua brilhando, é o ano dela. 2023 vai ser melhor, vai ter surpresas para ela, mas continua com muito brilho, né? Que legal. E por último, que pediram para te perguntar, antes da gente entrar nas perguntas, o querido apresentador Silvio Santos, que esteve afastado aí das gravações durante o tempo da pandemia. Ele volta com tudo agora, Rodrigo? Tem algum alerta para ele ou não? Tá tudo tranquilo? Saúde, né? Porque eu acho que o Silvio, ele tá, assim, um pouco fragilizado, né? É uma pessoa queridíssima, um ícone, mas tem que cuidar muito, muito da saúde. Entendi. Então esse é o alerta. Mas você vê morte ou não? Não pode nem comentar. Eu quero acreditar que ele vai viver 200 anos. É o que todo mundo torce aí. As pessoas gostam muito do Silvio, né, Rodrigo? Muito. E eu sempre pergunto aqui para meus convidados a respeito de mim e desse projeto novo aí, que é o Místico Podcast. Se você vê um crescimento aí. Olha, eu fico impressionado, como eu sempre sou muito transparente nas minhas coisas, eu pessoalmente não gostava de YouTube. Como eu te disse, foi um projeto nosso de 4 anos, né? Sim. Eu, seu, da Carlinha e tal, e é impressionante o poder do YouTube, né? Atualmente, eu sempre tive uma grande relevância, mas as pessoas chegam na gente. Eu atendi uma querida da Somália outro dia, lugares que eu realmente nem imaginava olhando para o globo terrestre. Então, quer dizer, gente do México, Guatemala, tudo que é lugar. O YouTube é a TV do mundo, né? A TV que vai ficar é o YouTube, né? E o Místico Podcast é um projeto inovador, é um projeto que ele tem tudo para ter mais sucesso. Você já está aí com grandes profissionais aí fazendo previsões, e até eu, Rodrigo Tudor, que represento essa parte dos paranormais que estão aí na mídia, nas TVs, eu convido aos amigos paranormais pessoas tão queridas e célebres aí, como muita gente boa, é difícil falar nomes, mas tem tanta gente boa, aceitem aí os convites do Carlos, é um rapaz extremamente do bem, honesto, sabe? Aceitem, é uma relevância. Às vezes a pessoa fala, ah, nem preciso de consulta. Eu também não, gente, mas eu venho, porque é bom falar para o público, né? Então tem grandes amigos aí. Márcia Fernandes, querida, quem sabe a Marcinha vem. É, a gente conta aí com a presença dela, ia ser ilustre. A Márcia é uma diva, eu costumo falar que ela é uma diva, de uma simplicidade, uma querida. Ai... Bom, amigos, peço que vocês inscrevam-se no canal do Rodrigo Tudor, o link está na descrição, tá? Deixa seu like, compartilhe esse vídeo nas redes sociais, ativa aí o sininho das notificações e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Fala pessoal, antes de terminar esse vídeo eu tenho um recadinho para você. O amado, né, e muito conhecido vidente Rodrigo Tudor, que é conhecido aí como guru das celebridades, ele está atualizando constantemente o seu canal do YouTube, suas mídias sociais, com novas previsões, dicas e ensinamentos. O canal dele estará no primeiro link da descrição. E o WhatsApp também do Rodrigo Tudor estará aparecendo aí na tela, caso você queira se consultar com um dos maiores videntes do Brasil. Um vidente que faz previsões há mais de 25 anos e tem uma grande credibilidade entre o mundo das celebridades. Então não perca tempo, faça sua consulta ou então passe no canal dele que está no primeiro link da descrição e deixe um comentário para incentivar o Rodrigo Tudor a continuar trazendo cada vez mais vídeos de qualidade. Porque credibilidade e muito ensinamento são um dos lemas de Rodrigo Tudor. Um abraço e até a próxima. Você já conhece o vidente Pedro Baldansa? O jovem vidente já acertou várias previsões. No link da descrição está o seu canal no YouTube. Inscreva-se lá que é importante. E você também pode chamar no DDD 21 97906 4248 para fazer uma consulta com o jovem vidente. Até mais!